E aí galera, iniciando mais uma jogada aqui do jogo do Slay Back from Hell. Vamos ver aqui, testar os comandos. Olha mesmo. R1 dá o golpe. R2 não faz nada, R2 não faz nada, R1, oh step. Direcional não faz nada, quadrado ataca, segura quadrado ele dá espadada. Olha mesmo, segurar o triângulo defende. E a bola não faz nada, X pula, beleza. As the vile atoms of Lord Rome's surged from the fallen southlands of Chain, those who stood defiantly against the devastation's monstrosities were butchered without mercy. Victory was swift and brutal. And in the work, in the tampant horde, all corners of the land were left awash with blood. Aí, negada, canal Francis P2. Vamos lá. Tem que ir de bom aqui. Uau! First enemy. We met again. It's truly a eternal war we wage. I know you not abomination, but we will battle. Silence, mortal. My opinion will deal with your insolence. Maria. Oh, pedra. Olha mesmo, cara. Então, jogo legal, criativo aqui, não sei se isso aqui tinge. A Divine Angel without restore your vitality of mana day. Uau, caralho. Vai se acostumando, ganhei um troféu já. Acostumar a morrer. E aí galera, aqui tem que pular por cima, velho. Ganhei um troféu por ter. Thank you.
sua mãe, cara. Tu viu aí, negado? Tem que ser mal aqui, cara. Aí, galera, um joguinho aí. Bom de jogar. Rápido, mãe. Rápido, mãe. Olha. Joguinho. Caralho, tem que entrar no cara, senão não sei.
Flash. Caralho. Who dares defile my sanctuary? A fresh man blood. My seedlings will thrive. Step aside, creature, or I will be forced to cut you down. Yes, thrice and fewer
belly-full brick of my thorns. Your totem cups will nourish my soil. If you don't submit, you will perish. You perish, Yokara. Fatality. Tire to its fall, this tower was a symbol of strength and provided sanctuary to the brave defense of the child. Resacked and overturned with Lord Vrunk's murderous servants, this previously noble structure now stands gray and cold like a forgotten tombstone.